Is the car going to be in the way? Mas encheado! Dá, dá! Pode ser. Vai ser para apontar para mim? Hã? Vai ser para apontar para mim? Não precisa. Ah, rapaz, quer dizer. Só o robô, não precisa do vídeo. Quer dizer, já vai desligar. Pode ser. Eu preciso trabalhar? Não sei o que dizer. Então, e depois isto vai era contado também. Guardei este carro de salva de tabu. Não fizeste? Não fizeste, não. Estão encheados, Não, eu estava aqui. Yeah, yeah, right.